tapete vermelho aqui do Marcas Inesquecíveis 2007, o advogado Walter Rebelo e o desembargador Oliveira. Em primeiro lugar, boa noite. Qual a importância de um evento desse para a nossa capital? Bom, primeiro, parabenizar o Canal 8 pelo repórter que está aqui nessa cobertura, reforçando um grande projeto da TV Cidade Verde e do Jornal O Dia. Parabenizar a história dessas empresas que, através de marcas que se tornaram inesquecível, como inesquecível são os serviços que ela presta durante esses anos todos, contribuindo com o desenvolvimento de Teresina e do estado do Piauí. É a segunda vez que participo desse evento como convidado. É uma honra para mim estar presente neste momento em que se realiza uma grande festa, uma confraternização de empresários com a imprensa. E isso é muito salutar para o Piauí, porque promove o desenvolvimento, de forma que estão de parabéns o Jornal Dia e a TV Cidade Verde. A Restyle Ângela Farias também veio conferir o Marcas Inesquecíveis 2007. Noite Poderosa. Aqui reunidas as empresas mais que se destacaram no nosso estado. Realmente é muito bonita a festa e elas merecem essa homenagem. É um incentivo na qualidade do trabalho. Muito bom, espero que tenha muitas e muitas outras noites como essa, de glória, de vitória, de alegria. Muito bom, muito bonita a festa mesmo. Consecutivo, Comercial Carvalho é sim uma marca inesquecível. E quem vai dar aqui a receita do sucesso é o empresário Reginaldo Carvalho. E aí, em primeiro lugar, parabéns, o Canal 8 parabeniza o Comercial Carvalho e ao senhor e a dona Van. Qual é a receita do sucesso para ser uma marca inesquecível? Primeiro, quero dizer da satisfação, da alegria em estar podendo receber esse prêmio de marca inesquecível. Estamos entre as 20 maiores empresas do Brasil em termos de supermercados. E aqui, naturalmente, no Piauí, somos a primeira, graças aos nossos consumidores. Em 2008 está vindo novidades, né, para o Comercial Carvalho. O que é que vem de novidade aí? Ah, mais lojas novas, mais lojas modernas, enfim, o nosso consumidor realmente merece. E nós estamos fazendo por onde, né? Então, Canal 8, programa Gente Fina, parabeniza o Comercial Carvalho e ao senhor pelo sucesso. No segmento estética, Fátima Souza levou o troféu Marcas Inesquecíveis. Feliz, Fátima, com a noite e com o troféu? Muito feliz, porque esse é o reconhecimento do nosso trabalho, da dedicação. Você chegar às 7 horas da manhã, sair 9, 10 da noite, esse reconhecimento é maravilhoso. Pelo quarto ano consecutivo, no quesito pré-vestibular, o Sinopse leva mais uma vez, sim, o troféu Marcas Inesquecíveis. Isso mostra o reconhecimento da nossa marca e uma preocupação a mais para que a gente possa cuidar cada vez mais dessa marca, para que torne inesquecível na cabeça dos piauienses. E isso me faz cada vez mais ficar preocupado, né, para que a gente possa conduzir esses jovens para dentro de uma sociedade tão carente de pessoas bem formadas. Na categoria Farmácia de Manipulação, Soraya Aguiar leva o troféu Marcas Inesquecíveis. E aí, Soraya, primeiro lugar, parabéns pelo troféu. Feliz? Boa noite. Muito feliz, com uma surpresa muito grande, mas eu acho que ao mesmo tempo foi uma recompensa de 12 anos de trabalho, de dedicação. Eu acho que o segredo é o amor à profissão. É tudo que você fizer, faz com amor, com dedicação, com paixão. Esse é o segredo. Então, Canal 8, programa Gente Fina, deseja muitos e muitos marcas inesquecíveis para a Farmácia Equilíbrio.